Tá a fim de deixar seu personagem 100 vezes mais legal? Então, confere minha loja no Roblox. Basta pesquisar pelo meu nome no catálogo, na parte Marketplace. E lá, você vai encontrar uma lista imensa com vários itens pra você comprar. De cabelo a capa. São vários itens muito legais pra você comprar e deixar seu personagem muito mais legal. E lembrando, se for comprar Robux, usa o meu código GH0KS. Você vai estar me ajudando pra caramba fazendo isso. A primeira coisa que eu vou precisar fazer, e não vai ser só eu, mas qualquer um que estiver em busca da Ace, é preparar, é criar a nossa grandiosa crew. Então, chegou o momento disso acontecer. Porém, criar a crew não é uma tarefa muito simples. Tudo porque você vai precisar de simplesmente 100 mil de bounty no mínimo para você poder criar a crew. Pois é, não é uma tarefa fácil juntar isso. Você pode juntar matando player ou matando marinheiro. Enfim, hora de criar um nome. Tem que ser um nome de respeito, cara. Um nome de presença, um nome característico. Então eu pensei em Blue Hair Pirate, que é aqui, né, a minha marca, o cabelo azul, tudo azul. E aí, a gente vai confirmar pra criar. Eu tentei e deu falha. Não sei porquê. Então eu pensei em um outro nome mais simples. Blue Hairs. E também não foi. Então eu botei só Blue Hair. Yes. E aí, foi. Por algum motivo, acento. Qualquer coisa tá dando bug aí pra criar a crew. Beleza, já temos então a nossa crew bonitinha, tem ali os ranks e tudo mais. Só que é aquilo, né? Tá faltando uma coisinha. Tá faltando a nossa Jolly Roger. Então, cara, já coloquei aí uma Jolly Roger das antigas, mais emblemática. Não pode faltar a caveirinha com o cabelo azul. Tá tudo bonito, tudo perfeito. Porém, uma crew não cresce sozinha. Não cresce só com o capitão. A gente precisa de aliados. E é o momento da gente recrutar aliados. É a hora de começar. E o primeiro aliado que eu vou aqui recrutar, que vai ser o meu imediato da tripulação, vai ser aqui o Plague, que tá sempre junto comigo aí na hora de farmar no GPO. Entrou na crew, perfeito. Bora então chamar mais gente pra essa brincadeira, porque, pô, ainda assim é pouca gente. Só tem eu e ele. E eu e ele não vai tancar esse negócio, não, porque depois é só treta, é só briga. Então vamos lá, bora chamar mais um. Chamei aí o meu brother Pedro Memes, brabíssimo. Bora colocar ele também. Bora aumentar essa crew imediatamente. Qual o critério que eu tô utilizando pra chamar a galera? Você deve estar se perguntando. De início, tô chamando alguns amigos mesmo. Mas depois que a crew estiver forte, já bem estabelecida, eu vou chamar alguns inscritos. Pra isso, o que você tem que fazer? Já se adianta e já acessa aí o meu Discord que tá na descrição. Belezinha? Chamei mais um brother aí também. E agora, bora chamar mais um. Vou chamar só mais um aqui, só pra ficar tranquilo. Mas, obviamente, em offline eu vou chamar muito mais gente que vai aparecer. Por enquanto, era só eles que estavam online. Então, vai ter que ser esses aí por enquanto mesmo, beleza? Mas como eu tava falando, vai na descrição, entra no Discord do canal e espera lá. Beleza, agora que a gente tem já uma galera na crew, como que a gente vai fazer pra crescer ela? Bem, basicamente no primeiro mundo existem 4 ilhas com bandeiras pra gente capturar. É aquele negócio, né? Vocês lembram em One Piece que tinha lá território da Big Mom, território do Kaido, que é o One, território do Barba Branca, que era a Ilha dos Homens Peixe, depois que o Barba Branca foi de Comis, virou da Big Mom, e depois virou o Luffy, enfim. A parada é essa, conquistar território. Algumas ilhas têm essa bandeira, por exemplo, Roca tem essa bandeira. A gente tem essa bandeira lá em Skypiea, atrás do templo do Enel. A gente tem em Shells e também na nova ilha Transilvânia, a ilha de Halloween. Então a gente vai capturar esses pontos aí e a gente vai ganhar em cada 10 minutos. De 10 em 10 minutos, a gente ganha mais ou menos aí uns 850, 900 pontos, cara. E o que a gente vai ter que fazer é acumular muitos e muitos e muitos pontos pra gente poder entrar no ranking global de crews. E aquele que tiver entre o top 1 e o 50 vai ganhar a lendária Espada Ace. De princípio parece simples, não é mesmo? Só ficar aqui, capturar a bandeira, de certa forma é. O problema é que de vez em quando acontece coisas desse tipo. Acontece
de outras crews capturarem a nossa bandeira. E aí a treta começa. A gente invoca a Buda, a gente usa de tudo aí, cara. Chama a crew inteira e manda ali o ataque da Buda, que é arregaçante, cara. A gente sacou muito life desse mago user aí, mano. Você tem que tomar muito cuidado pra não perder ponto de infame, ponto da crew, porque desce. E pô, você pode perder, dependendo de quantos pontos você acumulou em cada bandeira. Mano, perder tipo 10 mil pontos, 12 mil pontos, e isso é horas de farm. Então é muito difícil. Mas depois de muito tempo aguardando, muito tempo farmando, você já deve imaginar o que aconteceu, né? Aconteceu o seguinte, a gente vai entrar no jogo e olha só que belezinha. A Ace foi adicionada porque a nossa crew está dentro do top 50. Olha ela aqui, cara, a lendária Ace. E lembrem-se que essa é a Ace e não a Griffon. Se parecem? Se parecem. Mas uma é a espada do Roger e a outra é a espada do Shanks, beleza? O Shanks usa Griffon. O Roger usa a Ace, que é, né, o nome do filho dele. O cara gostava tanto da espada que colocou o nome do filho, deu o nome da espada. Irado demais. A gente tem aí 1, 2, 3, 4 skills. Bora ativar tudo e bora testar essa brincadeira. Vamos testar em player e mais pra frente vamos testar também em NPC. Essa espada é absurda. Tem duas skills que são Block Breaker, por exemplo, o E e o X. O X que, mano, é uma skill muito braba, simplesmente porque é a skill que o Roger usa em um dos meus episódios favoritos de One Piece, lá no arco de Wano, quando o Roger dá de cara com o nosso queridíssimo Oden pela primeira vez e ele usa aquela skill, que eu não vou colocar a cena aqui porque pode dar ruim copyright aí, mas vocês devem estar cientes do que eu tô falando. Mano, é a espada do grandioso Roger. Ver o Roger usando essa espada nos flashbacks, no auge, e agora a gente tá aqui com ela, é irado. Acabei de usar o X. O X é aquele camuça, eu não sei pronunciar, cara, mas eu acho que vocês têm noção do que eu tô falando aí, não é mesmo? Mano, essa skill é muito da hora, ela vai muito longe, quebra defesa. O E é uma skill também que quebra defesa, e a gente tem o R e também o Z. O R é uma skill que é um counter, então a gente vai usar no momento que a gente for tomar um ataque. E aí, cara, sucesso, a gente vai revidar. Vocês já vão ver como que esse counter é apelão. A Ace em si, cara, é uma Akuma no Mi. Uma Akuma no Mi, meu Deus! É uma Sword muito sinistra, muito forte. É sem dúvidas a espada mais forte do jogo. É a única espada que tem 4 skills, simplesmente 4 skills, sem depender de Akuma no Mi, porque a gente tem a Kikoko. Porém, a Kikoko, você depende da OP pra liberar mais skills. A Ace, não. A Ace, você já tem 4 skills ali na hora. Outra coisa da hora da Ace, de acordo com a cor do nosso Haki, os efeitos mudam. Vocês podem ver ali que o meu amigo Plague, ele também tem a Ace. E o Haki dele é dourado, pra combinar com a Akuma no Mi dele, que é a Buda. E mano, os efeitos do Haki ficaram muito legais. Já eu sou todo azul, obviamente. Eu sou o capitão do Blue Hairs, então eu tenho que ficar a característica. E cara, o meu Haki ficou azul. Se você usa o Haki vermelho, que é o que mais aparece em One Piece, tipo, igual o Haki do Roger, também fica irado pra caramba. Então assim, meu amigo, essa espada, além de ser muito forte, é muito da hora porque ela é toda customizável, digamos assim. Dependendo da cor do seu Haki, vai refletir ali no efeito da espada. E, mano, ela é a mais forte, mais completa, é a mais legal, simplesmente a mais legal do jogo. E além de ser muito apelona, a gente tá fazendo um PVPzinho de brincadeira aí. A intenção não é matar nenhum dos dois, é só apenas pra ver o desempenho da Ace, que demonstrou ser muito, muito braba. O cara que é do PVP vai se esbanjar, porque simplesmente o M1 dessa espada é também o M1 mais roubado de todos. Eu tô com 1000 de estamina. 1000 de estamina não, 1000 pontos em Akuma no Mi, tá? Meu Deus, 1000 pontos em Sword. É muita emoção. Tô com 1000 pontos em Sword e o damage tá absurdo. Olha o damage de uma skill só, cara.
O damage de uma skill só é absurdo. O X arranca uns 200 de dano. É coisa de louco, meu amigo. É coisa de louco, é muito absurdo essa fruta. Nós já vimos como que é ela contra player. Agora é hora de ver como ela funciona contra NPC. Então eu puxei uma briga aqui contra o Enel pra gente poder ver como que ela vai se sair, utilizando todas as skills, possibilitando aqui a gente fazer vários combos. Então já deu pra gente ver agora melhor o R, que é épico pra caramba. Já mandei o X também fazendo um combo. Essa espada é a que mais tem combo extender. Então você consegue partir de uma skill pra outra e fazer vários combos muito, muito fácil, cara. É muito, muito fácil. E já já vocês vão ver o que esse counter é capaz de fazer. Se você tá achando que ela é legal, mas não tão absurda, você vai ver agora o que esse counter é capaz de fazer, mano. É absurdo demais. Tô arrebentando com o Enel, cara. Tô arrebentando com ele. E vocês estão vendo aí que tá sendo bem de boa fazer vários combos. Obviamente tem horas que, né, ele quebra a defesa, ele manda os raios, mas acontece, acontece. Mas se liga só, rapaziada. Se liga só o tamanho dessa skill e eu consegui usar o counter. Cara, eu counterei a skill ultimate do Enel e dei um teleporte. Imagina, o cara te manda um Venom Hydra, né? E você countera dando um teleporte nele a longa distância, arrebentando ele num combo. Meu irmão, dá pra fazer muita coisa. O counter é um teleporte. O counter é um teleporte. Isso é apelão demais. O counter ser um teleporte é muito roubado. Abre portas pra muitos, mas muitos combos. Isso é o que mais me surpreendeu. O X, uma longa distância absurda. O counter que tem um teleporte e consegue tankar até mesmo ult. O E, que dá pra fazer um negócio legal. O Z, que expulsa de perto da gente quem tiver ali. É absurdo, cara, é absurdo. Comenta aí embaixo o que, que você achou dessa espada, se você curtiu ela ou não, beleza? Ela é muito irada, merece o seu like, merece a sua inscrição. E foi assim que eu fiz pra conseguir rapidamente, facilmente, a Ace aqui no Grand Peace. A espada mais forte do jogo tá em nossas mãos.